Olá galera, sejam muito bem-vindos ao canal Lucas News e vamos para mais uma notícia do dia. Nesta quarta-feira, na novela Orgulho e Paixão, aconteceu o que todo mundo esperava. Após muita enrolação, teve o primeiro beijo gay entre Lucino e o Capitão Otávio. Não teve nada intenso, foi somente um beijo de duas pessoas que estavam completamente apaixonadas. O Capitão Otávio ficou desesperado e pediu perdão por ter feito isso, mas Lucino parece que gostou. E com certeza a cena entre esses dois não termina por aí. Com certeza a novela vai mostrar muita coisa entre os dois. Pode ser algo muito intenso.